Fala, Pixels! E aí, pessoal, tudo bem? E aí, pessoal, vamos falar da GBS Control? Mais especificamente da GBS Control 2023, né? Aquele modelo que foi lançado lá em 2023. Hoje a gente vai falar sobre essa maravilha aqui, mais especificamente para obter a melhor qualidade de imagem no PlayStation 2, pessoal. Então, com essa belezinha aqui, a gente vai conseguir obter uma imagem perfeita nas TVs de tubo. O foco aqui é TV de tubo, tá, pessoal? Muita gente utiliza a GBS para estar visualizando as imagens aí em TVs modernas, mas o foco aqui vai ser TV de tubo. Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como obter a melhor resolução possível para o seu PlayStation 2 aí na sua TV de tubo, pessoal. A imagem vai ficar perfeita. Por quê? Porque a gente sabe que o PlayStation 2 exibe as suas imagens, exibe os seus vídeos, todos em 480i entrelaçado. Isso é péssimo, a qualidade fica horrível na televisão. Muitos dos jogos têm a resolução 480i nativamente. E o que que isso causa? Causa muito flicker na imagem, né? Aquela tremulação, aquela trepidação que a gente não gosta de estar visualizando. Eu particularmente odeio aquele flicker, aquele efeito horrível que fica na tela, né? A imagem fica meio que tremendo, então os jogos ficam horríveis nas TVs de tubo. E com esse carinha aqui, com a configuração que a gente vai fazer, a gente vai estar mandando aí 15 kHz de frequência para as nossas TVs de tubo e uma resolução de 240p. E isso vai deixar a imagem do seu console aí, do seu Play 2, na TV de tubo maravilhosa. O que que a gente vai utilizar aqui? Pessoal, eu vou utilizar aqui esse cabo com esses tipos de conectores, tá? É um cabo tipo VGA em uma ponta e vídeo componente na outra. E por que eu vou utilizar esse cabo? Nem todo mundo vai ter esse cabo aqui, com certeza, mas eu tenho ele, né? Então eu vou utilizar ele porque é um cabo que extrai a qualidade máxima lá do PlayStation 2, é o cabo original da Sony aqui, VGA, do Play 2. Então aqui ele sai o vídeo e o áudio. E aqui a gente pluga lá no console. E com esse cabo aqui, a gente vai estar utilizando esse outro, para fazer a conexão aqui de vídeo. Essa ponta vídeo componente a gente vai estar plugando aqui, ó, na entrada vídeo componente da GBS. Vou utilizar essa entrada aqui. Dá para fazer também pelo RGB, tá? O RGB você vai ter que setar no console o RGB, e eu não recomendo porque para TV de tubo a qualidade do vídeo componente é muito parecida com o RGB. Então, pra gente o foco aqui vai ser no vídeo componente mesmo. Vamos estar utilizando a entrada de áudio aqui da GBS, tá? Então, vídeo, entrada, vídeo componente, áudio, entrada, estéreo, canal direito e esquerdo. Outro cabinho que a gente vai utilizar, um cabo de áudio. Cabo de áudio para estar utilizando aqui a saída da GBS. Então, no caso aqui, a gente vai colocar esse plug P2 para estar obtendo o áudio, que vai estar entrando aqui na parte da frente. Como saída de vídeo da GBS, eu vou utilizar o VGA aqui, tá, pessoal? Eu vou utilizar o VGA porque eu tenho um equipamento aqui chamado Xtron, extrai o sinal VGA, tá? Então aqui vai entrar como vídeo componente e vai sair como VGA aqui na GBS. E eu vou estar utilizando um cabo comum, um cabo VGA, e através dele vai sair aqui da GBS e vai conectar lá no meu Xtron, na entrada RGB VGA dele. Dá para fazer também, pessoal, por essa saída aqui, a saída padrão Sega Saturno, a saída padrão Sega Saturno aqui da GBS, que é a saída RGB da GBS Control, e essa saída tem também vídeo componente. Então dá para vocês utilizarem esse cabo aqui, ó. Esse cabo aqui padrão do Sega Saturno. Vocês plugam nessa saída aqui, ó. E aí vocês podem estar setando lá nas configurações da GBS tanto vídeo componente quanto RGB. Mas no caso aqui eu não vou utilizar ele, mas vocês podem utilizar esse cabo aí na configuração de vocês. E agora eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer essa configuração na GBS
sem utilizar a conexão via browser dela, tá? A gente não vai utilizar um celular, nem um computador, a gente vai fazer tudo pela GBS mesmo. O foco aqui, pessoal, é utilizar tudo plug and play. Vocês não vão manipular a GBS Control pelo menu personalizado que ela tem lá pelo browser, tá? A ideia aqui é utilizar ela tudo plug and play. Vocês vão plugar os cabos aqui nela e vão manipular ela através do menu aqui do botão e do displayzinho aqui, tá? Então é basicamente isso. A gente não vai utilizar as configurações lá do browser da GBS Control. Então, galera, vamos lá. Aqui, utilizando a entrada vídeo componente da GBS Control, a gente vai ter aqui, ó, o cabo vídeo componente, né? Utilizando aí, vocês podem utilizar um cabo vídeo componente ou um cabo RGB, setando lá no PS2 a saída RGB. Mas aqui no caso, como a gente está utilizando uma TV de tubo, a qualidade vai ser praticamente a mesma coisa, tanto se você utilizar RGB quanto vídeo componente. Então aqui eu estou optando por utilizar o vídeo componente. Só que esse vídeo componente é aquele cabo que eu mostrei para vocês, aquele cabo VGA, né, que tem um plug VGA. A gente vai utilizar esse termo, porque o nome do conector é outro. O nome do conector é DB15. Então a gente está utilizando o cabo VGA com uma ponta plugada lá no nosso cabo de VGA original da Sony. A gente está utilizando o cabo VGA original da Sony lá, e aí vem esse cabo com uma ponta VGA e a outra ponta vídeo componente aqui, ó, né, azul, verde, vermelho. A entrada do áudio, aquele cabo VGA da Sony, que manda o áudio também. Então a gente utiliza as entradas aqui, vídeo componente e de áudio estéreo aqui da GBS Control. Como eu estou utilizando o meu Xtron aqui, estou mandando aqui o sinal VGA da GBS, mas vocês poderiam estar utilizando também o cabo do Sega Saturn que eu mostrei lá no início, e a saída de áudio aqui estéreo para a TV. Qual a configuração que vocês vão fazer na GBS, pessoal? Desse lado aqui, apenas o botão Power vai estar ativado. Vocês não vão ativar o RGBS Sync e nem o Sync on Green, tá? Não precisa. Essa chavinha aqui tem que estar em off. O modo de compatibilidade aqui tem que estar em off. O HDMI vocês deixam off, porque não vai utilizar HDMI nesse setup. O tipo de RGB que vocês vão utilizar aqui, que eu estou utilizando, por exemplo, no meu Xtron, é o RGBS, tá bom? Como eu estou utilizando o meu RGB203 aqui da Xtron, eu vou mandar o sinal VGA para ele, porém setado em RGBS aqui, tá? Não vou utilizar RGBHV. E nas resoluções aqui do display, vocês selecionam aqui a resolução, vai lá embaixo, gira o botão para a direita aqui e vai na opção, na parte de downscale, e seleciona downscale, que aí você vai estar utilizando a saída 240p da GBS Control. Sabe que a GBS dá pra gente regular a imagem, né? A imagem tanto para cima quanto para baixo, mas aqui uma curiosidade sobre o Xtron é que vocês também conseguem estar movimentando a imagem tanto lateralmente, né, quanto verticalmente. Dá uma olhada aqui, ó.
Prestem atenção na barra de energia aqui, eu vou botar para um lado, ó. Olha lá. Eu consigo estar movimentando a imagem e regulando de uma forma que ela fique perfeita na tela, tanto para a direita quanto para esquerda. E para cima e para baixo, olha lá. Para cima, para baixo. A gente pode fazer isso pela GBS, mas o Xtron também dá essa opção para a gente. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que todos vocês tenham gostado. Mostrando aqui um pouco da GBS Control, uma configuração bacana para você estar utilizando aí nos consoles de sexta geração, não serve só para o seu PlayStation 2, tá? Vai servir aí para todos os consoles de sexta geração que mandam imagens 480i para as telas, né? Essas imagens entrelaçadas que são horríveis nas TVs de tubo, mas com esse carinha aqui, com a configuração que eu mostrei, dá para deixar muito, muito, muito legal. Beleza, pessoal? Deixem o like, compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sininho para receber as notificações de novos vídeos, beleza? Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, galera!